Falei pra você, é a fita, ó. Coloquei uma outra fita aí, tá vendo? Tá batendo normal, ó. Ó. Outra fita lá, os veios batendo normal. Ó. Som. Vou até tirar ela pra você ver, ó. Tá vendo? Uma outra fita, né? Posso colocar ela novamente, ó. Tá ok? Abraço.